E aí, pessoal, tudo bem? Hermano da Space Vidros. Aqui, ó, pessoal, hoje vim trazer para vocês a instalação da câmera de ré do HB20S. Cara, eu vi uns conteúdos muito legal da turma aí, só que, cara, você tem que pegar uns 3, 4 vídeos para você ver a instalação correta, como que faz, desbloqueio e tal. Tentar resumir tudo rapidinho num único vídeo aí, porque é bem simples. E passar todos os esqueminhos, certo? No caso aqui, a hora que vocês forem para soltar essa mídia, aqui na lateral, ó, tá vendo? Deu até... Eu tava até marcadinho aqui do lado. Você vai forçar aqui, pega uma chave de fenda mais fina, coloca uma fita isolante na ponta dela, dá uma forçadinha nele que ele vai sair, certo? Ele é só encaixado. Ele saindo, vocês vão desparafusar. São 4 parafusos Phillips, 2 de cada lado, certo? Você vai soltar ele e vai puxar. O meu aqui, eu já dei uma adiantada boa, fazer o teste. Aí o que acontece? Para desbloqueio da mídia, você vai cortar no conector A aqui, certo? Você vem aqui, conector A, focou aí. Você vai vir aqui procurar o fio azul, certo? Você pode cortar ele, que ele já vai fazer o desbloqueio da mídia. Você vai poder estar andando, tá em movimento, tá assistindo DVD ou a TV, o que for, certo? Para instalação da câmera de ré, você vai vir aqui no conector 2, certo? Tá dando para identificar aí legal? Você vai achar aqui o fio da alimentação, que esse fio aqui você vai ligar junto com o que alimenta a ré lá atrás, é o sinal, é o que dá o sinal para ele receber o positivo da câmera de ré aqui, certo? Ele é esse verde com laranja, ele é do conector 9, aqui olha, reverse, certo? Que é o da câmera de ré, ok? Esse você vai separar ele, vai ligar só o fio do conector da câmera. Aqui, se vocês, primeira vez que vocês veem aqui, o que eu fiz? Eu passei o fio que vem da câmera, certo? Aí eu cortei ele, cortei o cabo, que dentro do cabo da câmera você tem os 3 fios, amarelo, vermelho e o preto, que estão aqui, correto? O vermelho, o amarelo é o positivo do vídeo, negativo do vídeo, e esse aqui é o positivo da ré, que é o sinal, que vai ser ligado no reverse. No conector, aqui ó, vamos aqui de novo, deixa eu focar aqui, ele vai te dar aqui, olha, aqui olha, o 14 e o 15, que é BV vídeo, tá vendo? Um no caso é o positivo e o outro é o negativo. O 14 é o negativo e o 15 é o positivo. Só que ali ele vai estar sem o conector. Aqui, olha, deixa eu colocar bem certinho aqui para vocês verem onde que vai ligar, olha. Ó, tá vendo ali, ó? Conseguiram focar bem aonde que ele vai? Tem o branco, certo? Um branco com lista preta, ok? Aí, o primeiro aqui é negativo, que é no conector 14, e depois o positivo, ok? Certo? Deu para frisar aí? Qualquer coisa você pausa o vídeo, volta, presta atenção aqui na posição para você pôr. Fazendo isso, a câmera de ré lá já está instalada. Vamos colocar ele aqui na posição. O som tá ligado, tudo bonitinho, certo? Aí, ó, funcionando belezinha. Certo? Controle de volante funcionando, certo? Você não perde nenhuma função. Volume funcionando bonitinho, ó. Certo? Ó. Fica originalzinho. Abaixar aqui para vocês escutarem melhor. Fica originalzinho, você não perde nada. E aqui, olha, engatou a ré, já funcionou a câmera ali. Aqui minha tampa tá aberta, mas aqui
Eu não regulei a câmera ali ainda, só para vocês terem uma noção. Olha lá, olha. Certo? Câmera de ré. Certo? Tá aí, pessoal. O vídeo acho que ficou bem explicativo, dá para entender bem. Lembrando, pessoal, se você não tem conhecimento de instalação e tal, cara, não vai mexer assim sem ter nenhum conhecimento, que é perigoso você estragar o seu veículo, estragar o seu aparelho. Leva no pessoal que entende, explica pra ele, não tem jeito de fazer porque não tem saída RCA. Fala assim, ó, tem um videozinho que eu vi, mostra pra eles, e eles vão fazer da melhor forma pra você não ter problema, certo? Se você gostou do vídeo, deixa o seu joinha aí que ajuda o nosso canal a crescer. Se inscreve no canal que a gente sempre vai estar colocando vídeo sobre instalação de som, vai estar colocando vídeo sobre reparo em teto solar. Muitas dicas aí pro pessoal que gosta dos carros e dos instaladores aí. Certinho, pessoal? Mais uma vez, muito obrigado. Não se esquece de se inscrever no nosso canal e dar um likezinho aí para ajudar a gente, beleza? Se tiver alguma dúvida, alguma coisa, pode deixar no comentário aí que a gente vai estar respondendo o mais rápido possível, ok? Valeu!